contabilidade de você ali. Depois que foi para São Paulo, você mais o Cabalata, são a mídia aí que está lá. Né? Ô, Gilberto, eu vou dar um abraço, hein? Como é que tá o jogo aí, ô? Tá bom o jogo. Vai começar a jogar a sua terra, né? Buriti. Buriti quem? Buriti e Cambé. Bom. Thank you.